Quantas Queen vai vir? GP também. Só Mono GP e Mono Queen, né, velho? Mais uma Kalista igual. Mais uma Zaya. Ou Brand Zombie, bosta. Gostei da Dodin. E só, velho, porque o resto eu já tenho. Ou é meio whatever. Mas porra, duas Kalista, 2 GP, 2 Coin, 2 Kog, 2 Atrox, porra.
Ah, o maluco joga desde a Season 1, ou seja, joga desde 2010.
mal se esconde por todos os cantos. Eu acabarei com a sua dor. Eles serão purificados. Eu ouço o grito dos inocentes. As trevas devem temer a mim. Sinto cheiro de agir. Sombras devem ser comuns. O mal se esconde por todos os cantos. As trevas devem temer a mim. Sinto o cheiro de magia.
As sombras devem ser feitas. O mal se esconde por todos os lados. Eles serão purificados. Se esconde por todos os lados. Eu me predestino. Thank you.
maleável e vulnerável. Maleável e vulnerável. Sobre as asas da no escuro, tudo é exposto. Eles serão purificados. Eu ouço o grito dos inocentes. O mal se esconde por todos os lados. Você terá uma morte. Thank you.
Estranho, eu comprei aquele pack ali e não veio a borda. Vamos à caça daqueles que caíram na escuridão. Coragem.
pessoas inocentes. Você terá uma morte. Você terá uma morte. Um aliado foi eliminado.
pode evitar as consequências de seu mundo. Trevas devem temer a mim. Surpresa! O mal se esconde por todos os mundos. Um aliado foi eliminado. Um inimigo foi eliminado. Eu ouço o grito dos inocentes. As trevas devem temer a mim. Um inimigo foi eliminado. Um aliado foi eliminado. O mal se esconde por todos os cantos.
Sobre as asas da noite, um inimigo está dominando. Double kill, inimigo. As sombras devem ser temidas. A estrela de sombras devem ser atacar.
foi destruído. Hora de ir.